Vamos ler a próxima cartinha. Ih, esse aqui tem presente pro ano inteiro. No Preço Nick é Natal o ano todo. Um ano de compras grátis e muitos prêmios. Alho, 7,65. Ovos brancos grandes, quero ovos, 20 unidades, 4,79. Banana prata ou laranja, pera, 1,79. Pêssego nacional, uva clara ou escura, sem semente, 4,49. Salsicha ou coxa com sobrecoxa, 4,99. Feijão preto com Brasil, 3,99. Neste final de ano, parcele suas compras em até 4 vezes sem juros. Economia que vale super a pena. Preço Nick.